interessante, nós estamos aqui no quintal aqui, no meio do pasto, para nós escolher, ó. Caju, vai fazer o suco. Trouxe esse trem aqui para ver se conseguimos escolher. Ó, o azul é bom tirar, ó. Tá cheio de cajuzinho, tá começando os cajus. Caju baixinho aqui, ó. O tempo tá muito quente, já tá amadurecendo rápido demais. Onde eu vim aqui, catei. Já tá cheio de novo. Um suco bem geladinho pra nós. Olha pessoal, colhendo os nossos caju. Vou colocar com água aqui. Ah, estamos com os cajus do Cerrado. Estamos na época dos cajus. Está começando a amadurecer. Já. Bênção de Deus, não é, pessoal? Estamos abençoados com essas maravilhas. Vou fazer um suquinho de refresco. Vou tomar aqui para sair as flores. Enquanto elas vai esfriando, tá quente, né? Só tá muito quente, pessoal. Para combater esse calorão, nada melhor do que um refresco com frutas naturais, não é verdade? Então já eu volto. Já eu volto, pessoal. Pessoal, já lavei todos os caju, tirei todas as castanhas. Você vai precisar do liquidificador. O liquidificador é um velhinho aqui. Eu vou bater ele um pouquinho, porque ele também tá aqui. Você vai precisar de gelo, açúcar e água gelada. Coloquei uma garrafa no congelador, bem gelada. E depois de feito, você coloca o gelo. Vamos bater então, né? Jazinho, eu volto. Batemos aqui. Vou bater novamente, porque meu liquidificador. Vou falar direitinho aqui, que meu esposo tá aqui me corrigindo, sabe? Falando que eu tô falando errado. Liquidificador. Vamos colocar mais. Pessoal, bati o já coei, bati com açúcar. Vamos experimentar essa delícia aqui agora. Ó, coloquei mais gelo, já tava geladinho. Pessoal, agora eu vou degustar o meu refresco de caju natural. Mas ficou bom. Bem geladinho. Pessoal, faça aí também. A fruta que você tiver aí. Caju, está na época do caju, né? Você encontra com facilidade nas feiras. E é delicioso. Com esse calorão, só combatendo esse calor. Com esse refresco aqui, delicioso, nutritivo também. Que tem muitas vitaminas. E o bom de tudo, que é pegado no mato, né? Não tem nenhum conservante, nada dessas coisas ruins. Maravilhoso. Eu agradeço por você ter assistido. Convido você a se inscrever no canal. Deixar seu like se você gostou do vídeo. E compartilhar com seus redes sociais, sua família, seus amigos. E ficar aqui conosco sempre. Muito obrigado. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.